Bem-vindos a mais uma aula de artes. Na aula de hoje, vamos trabalhar sobre leitura de imagens. Vocês já devem ter estudado em língua portuguesa sobre textos verbais e não verbais. Os textos verbais são aqueles que possuem palavras, onde temos que ler e interpretar. Já um texto não verbal, onde não há palavras, como pinturas, esculturas, fotografias, xilogravuras, desenhos e até uma propaganda. Precisamos ir um pouco além para interpretá-los. Hoje, vamos ver os passos para fazer uma interpretação de imagem, lembrando que existem várias teorias para esse tipo de atividade. Nessa teoria, existem três níveis de interpretação, lembrando que não é a pessoa que está em determinado nível de interpretação, e sim a sua interpretação naquele momento. O nível 1 de interpretação é o mais concreto e o mais simplório também. Geralmente, crianças pequenas não conseguem abstrair ainda uma determinada imagem. Então ela cria uma espécie de narrativa para contar a história que está vendo na foto, ou na pintura, enfim, na imagem. É muito comum termos adultos também interpretando no nível 1, talvez pelo baixo contato com essa discussão acerca da arte, o que não era comum nas escolas antigamente. No nível 2 de interpretação, já existe uma abstração, ou seja, conseguimos identificar sentimentos presentes nas imagens, sejam eles bons ou ruins. Porém, quem interpreta no nível 2, identifica esse sentimento sendo como do produtor da imagem, ou seja, o artista que cria a imagem representa o seu próprio sentimento, não conseguindo dissociar os seus sentimentos da sua produção, o que a gente sabe que não é verdade. Os sentimentos do artista podem ser uma motivação para a criação de determinadas imagens, mas por ele ser um artista, ele está além disso, ele consegue abordar assuntos que são pertinentes a um grande grupo. E quando interpretamos no nível 3, nós percebemos sentimentos nessa imagem e associamos esses sentimentos a fatores externos, a grandes grupos, são sentimentos presentes no mundo. Então o artista trabalha determinados assuntos para nos fazer refletir sobre esses assuntos. Então todos os elementos presentes na imagem que estamos lendo estão lá de forma proposital. O artista coloca esses elementos na obra de forma consciente, justamente para nos fazer refletir sobre o que ele gostaria. É claro que não somos obrigados a interpretar exatamente o que ele estava querendo dizer. Porém, se conseguirmos juntar todos os elementos e criarmos hipóteses, nós vamos, então, talvez chegar perto do que ele gostaria. Uma pessoa pode interpretar em diferentes níveis na mesma imagem que está lendo. Por exemplo, nessa imagem que temos aqui, uma campanha publicitária, uma criança pequena provavelmente irá interpretar que existe realmente um rinoceronte por baixo do carro, que é o que ela está vendo, ela não consegue abstrair. Então ela estará interpretando no nível 1. Porém, se interpretarmos no nível 3, podemos perceber que esse rinoceronte representa a força que existe no carro, que pode ser na parte estrutural do carro ou na parte de motor. Aí estaremos interpretando em nível 3, pois estamos abstraindo essa imagem. Vamos seguir agora 5 passos para interpretar uma imagem. Primeiro, faça uma lista com todos os elementos que você consegue enxergar e perceber na imagem. Sem interpretações, somente liste os elementos. Eu gosto de fazer analogia a um detetive. Quando chega na cena de um crime, ele apenas observa os elementos e lista o que está vendo. Agora sim, no passo 2, vamos interpretar como um detetive, vamos pegar os elementos e criar uma hipótese. Então, com todos os elementos listados na imagem, vamos tentar juntá-los e perceber qual é o assunto que o artista está abordando nessa imagem. O terceiro passo é tentar identificar algum sentimento e entender de quem é esse sentimento. O quarto passo é pensar, essa obra é boa ou ruim? E justificar a sua resposta. Por último, que título você daria a essa imagem? Mesmo que você já saiba qual o título real dela,
Lembrando que numa interpretação de imagem, não é importante saber o título da obra dado pelo artista. Nesses 5 passos de interpretação, podemos variar os nossos níveis. Ou seja, nas primeiras respostas, podemos estar interpretando no nível 1. Já na resposta 2 e 3, podemos já estar interpretando em nível 3. Lembrando que o ideal é sempre interpretarmos no nível 3. Esse é o nosso objetivo. Então agora, faremos um pequeno exercício de interpretação com essa imagem que você está vendo aqui. Então, o primeiro passo é listar os elementos da imagem. O que estamos vendo nela? Estamos vendo algumas pessoas, elas estão ao redor de uma mesa. Nessa mesa, temos um prato com algum alimento e temos uma pessoa servindo algum líquido em xícaras. Existe um lampião e podemos perceber que elas estão dentro de um ambiente mais escuro. O segundo passo, então, é tentar criar hipóteses. Pela construção da imagem, podemos perceber que pode ser uma ou duas famílias que moram num ambiente mais humilde, pela pouca luz, pela forma como eles se vestem. É importante também tentarmos contextualizar em que época será que essa imagem aconteceu, de que época será que ela é. Ela é realista fotograficamente? Ela é de agora, ela é de antigamente, de que século seria? Que estilo ela foi pintada? Podemos perceber que ela foi pintada de forma mais realista, ao menos foi o que o artista tentou fazer. A terceira etapa é tentar descobrir algum sentimento presente na imagem. Podemos perceber um aspecto colaborativo entre as pessoas, que se ajudam mutuamente. Uma serve o café para a outra e elas dividem o prato de comida entre elas, o que mostra humildade entre essas pessoas. Então, talvez esse primeiro sentimento de angústia, de tristeza causada pelo ambiente criado pelo artista na imagem, pelas cores mais escuras, pelo ambiente escuro, é substituído, então, por uma humildade, por um companheirismo entre eles, por uma solidariedade entre as pessoas. Certo? Então, esse sentimento, ele muda conforme a gente percebe as expressões. Uma dica que eu dou é sempre observar, quando existem pessoas na imagem, observar a expressão delas e ela nos ajuda a entender qual é o sentido da imagem. Outro fator importante é criar uma justificativa se essa imagem é boa ou ruim. Nessa justificativa, também podemos variar o nível de interpretação. Por exemplo, se eu disser que essa imagem é boa porque foi pintada de maneira realista ou foi pintado de forma bonita, eu estou interpretando em nível 1, pois o nível 1 leva em consideração as habilidades do pintor. E se eu disser, por exemplo, que essa imagem ela é boa porque ela nos faz refletir sobre esse tema, eu já estou interpretando em nível 3, pois eu estou abstraindo um pouco mais. Então eu posso dizer que essa imagem é boa, pois ela nos faz refletir sobre um determinado assunto que é pertinente para a sociedade. O artista sentiu a necessidade de que pensássemos sobre determinado sentimento. Por último, então, vamos dar um título a essa imagem. Se eu disser "A família que come batatas", eu estou me referindo à família da imagem, então estou interpretando novamente no nível 1. Porém, se eu disser "A humildade das famílias que jantam", eu não estou me referindo a uma determinada família, e sim aquele sentimento que envolve a refeição de todas as famílias humildes, nesse caso. Então, eu não falo de uma determinada e é ampla a minha interpretação. E aí eu já parto para o nível 3. E se eu disser algo relacionado ao sentimento do artista, seria no nível 2. É muito importante essa discussão sobre a imagem, pois mudamos a nossa forma de pensar. E as vivências de cada um também vão determinar o caminho nessa interpretação. Isso é muito importante, pois a minha visão de um determinado sentimento ou uma situação, uma realidade, ela pode ser diferente de outras pessoas. Isso sim vai determinar uma diferença na nossa interpretação de imagens. Espero que eu tenha ajudado vocês. Se você não é inscrito no canal ainda, te inscreve agora, te peço esse favor, deixa seu like, seu comentário. Se você discorda, concorda,
se tem alguma sugestão de imagem para discutirmos. Lembrando que existem imagens mais simples de interpretar, imagens mais complexas que envolvem outras situações. Não existe uma receita pronta para todas as imagens. A arte é um mundo complexo e que nós precisamos sim desvendá-lo através de discussões e de muito estudo. Até o próximo vídeo.